A gente abre a edição desta quinta-feira com um alerta para os motoristas. Começou a valer hoje em todas as rodovias do país o uso de lona para o transporte de cana-de-açúcar. A medida do CONTRAN quer evitar acidentes no trânsito por conta da queda de cana na pista. A notícia não pegou Evanildo de surpresa. O caminhoneiro, que já trabalha com transporte de cana há 10 anos, esperava a exigência há algum tempo. Tanto que hoje, ao cair na estrada, já estava prevenido. A lona já estava na carreta, né? Aí agora, como já hoje é o último, primeiro dia que começa a usar a lona, a gente só estiquei a moela e joguei em cima. Igual a ele, muitos outros caminhoneiros acharam válido o uso da lona para evitar acidentes nas estradas. Só na região de Araçatuba, segundo a Polícia Rodoviária, em 2015 foram registrados 12 acidentes envolvendo caminhão de cana. Em 2016, foram 15 acidentes. E este ano, até agora, um. É bom, né? Porque deixa a rodovia limpa. Evita acidente. Evita acidente também, né? É um pouquinho mais demorado, mas já evita de transtorno. Desde 2013, a utilização de lonas em cargas a granel é obrigatória em todo o país. Mas em setembro do ano passado, os caminhões canavieiros foram liberados dessa exigência pelo CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito, depois do setor sucroenergético alegar custos elevados para adequação dos veículos. Mas a partir de hoje, a norma volta a existir para esse tipo de transporte. O canavieiro com a cana inteira precisa ter, no mínimo, a corda bem afixada para que aquele material não caia. E se for a cana picada, aí tem que ter o dispositivo de equipamento obrigatório, que é a lona. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, o não cumprimento da norma pode acarretar multa e retenção do veículo. A infração é considerada grave, com multa de R$ 195,00 e 5 pontos na carteira de habilitação. A fiscalização nas rodovias deve ser intensificada em todo o país. A gente percebeu que tem alguns ainda não se adequaram à norma, ainda estão transitando aí com a carga sem a lona, né, que é obrigatório, e tem vários que estão utilizando, isso é bom, né? Então vamos pelo lado positivo. Muitas pessoas já estão tentando se adequar à norma, isso é importante para todos, né? Para todos que transitam aí pela via pública aí, com a questão de segurança mesmo.